Casamento foi o nosso, hein? Você se lembra? Ai, se me lembro, Zé. Levei uma surra do seu pai. Pois é, eu fiquei com tanta pena do você que você teve que tomar banho de sarmor. E você aproveitou, hein? Eu tirei a roupa, você carcou, grosso que ardia o corpo inteiro. Ué, Zé, também se não fizesse assim, não sarava as feridas, né? É. Não ficou mardado. Seu pai me deu uma carreira que eu fui correndo desde casa até na barranca do rio. Uma hora ele corria atrás de mim, outra hora eu corria na frente dele e assim nós fomos. Ai, ai. E se houver alguém aqui neste recinto que tenha algo contra esta união, que se manifeste agora ou cale-se para sempre. Ninguém vai calar! Compadre, nunca mais você vai se meter na vida de ninguém. Alô?